Doutor Anderson, essa magnitude aqui dentro do hospital, mas sem uma base forte, nada acontece, né, doutor Anderson? Tanto na parte administrativa quanto na parte multidisciplinar. Então, gostaria de chamar a enfermeira Vanessa, do grupo Caimão, e a secretária Tânia. Oi, gente, bom dia. Meu nome é Tânia, sou secretária do grupo da Mão e tive o privilégio de ter Dr. Anderson como chefe da equipe, né? É um médico íntegro, competente e, acima de tudo, um chefe muito presente, né? Por isso que a equipe deu certo. Eu tenho certeza que vai continuar dando, porque ele deixou um bom legado. E temos uns excelentes profissionais do grupo, né? E o que eu desejo para o senhor é que o senhor tenha muita saúde mesmo, para aproveitar ainda mais sua família, tá bom? E que Jesus abençoe o senhor e toda a sua família. Bom dia, gente. Tô nervosa também, né? Quando eu cheguei aqui no INTO em 2010, né? Doutor Anderson foi o primeiro que acolheu. Eu e Natália fomos alocadas no Caimão. Acho que eu vou chorar. E aí o doutor Anderson foi o primeiro que acolheu a gente, foi o primeiro que encontrava com a gente, está precisando de alguma coisa, sempre deu muita atenção para a gente, né? Umas semanas atrás, a gente atendeu no ambulatório um paciente, um Saulo, que ele falou que já estava aqui. Quer entregar agora? Vamos parar um pouquinho. Gente, eu sou assim mesmo, tá? Desculpem, todos me conhecem há 30 anos. Bom, e aí algumas semanas atrás a gente atendeu com o Saulo um paciente que já vinha há muito tempo aqui, e aí ele falou para mim e para Ana Daniele: o meu médico é o Dr. Saulo e aquele que tem voz de trovão. Não tô vendo ele aí. E aí algumas outras falas, né, falaram, né, porque ele sempre com essa voz imponente. E basta a gente conhecer um pouquinho o senhor para a gente saber que essa voz guarda um grande coração. E aí eu peço licença aos filhos, que eu tenho um carinho e admiração do senhor como uma filha para um pai, que o senhor aqui sempre direcionou a gente, sempre cuidou da gente, sempre protegeu a gente. Eu tenho muita gratidão pelo senhor. Agradeço todo esse período que a gente trabalhou junto e desejo muita felicidade para o senhor, que vocês curtam bastante ele em casa, tá?